Eu quase que nada sei, mas desconfio de muita coisa. Só se pode viver de perto de outro e conhecer outra pessoa sem perigo de ódio se a gente tem amor. Qualquer amor já é um pouquinho de saúde, um descanso na loucura. Quem sabe direito o que uma pessoa é? Antes sendo julgamento, é sempre defeituoso, porque o que a gente julga é o passado. Viver é etc, etc, etc. Guimarães Rosa. E meu convidado de hoje, nascido no Rio de Janeiro, ele é poeta, cineasta, jornalista, comunicador, um grande homem. Meu amigo, Pedro Bial. Bem-vindo à Arte do Encontro. Esqueceu de dizer, entre esses atributos aí... Tão injustamente atribuídos a mim, seu fã e admirador, incondicional. Obrigada. Bem-vindo. Obrigado. Estamos cá entre os outros, muitos outros, não estamos sozinhos. A melhor companhia possível, a sua e a dos livros. Pedro. Bárbara. A morte, como você lida com ela? Com a morte? É, eu fui apresentado a ela quando meu pai morreu, eu era muito moleque e é... eu me senti muito traído, muito abandonado e, e enganado. E acho que eu só fui entender isso. Bom, vou falar de uma coisa mais recente que foi comigo. Eu tive um, uma coisa no coração, fiz uma uma cirurgia e essa essa dama a indesejada da gente apareceu na minha frente e, e eu prim, depois de ter muito medo e depois desse medo ser tão grande que se revelou inútil, porque o medo quando ocupa todos os espaços não serve mais para nada me deu pena me deu um dó de ir embora tão cedo a festa tá boa ainda nem comecei nem aprendi a dançar ainda né mas é, desde então eu tô é, pensando muito nisso escrevendo sobre isso fui provocado pelo Drauzio que escrevesse alguma coisa sobre essa experiência é, eu estou escrevendo e é curioso eu não sei se isso se passa com o luto também mas acho que sim que alguém escreveu isso agora a propósito da tragédia de Chapecoense que as coisas vão voltar ao normal a bola vai rolar de novo e que alguma coisa se perde então era a história de um de um Artista, ou um, alguém da, na, na, que lutou contra a leucemia e que viu essa. É, né? ficou de cara com a morte. E que aí disse que quando começou a voltar à vida, ele passava pelos parques de Londres, olhava e cada árvore tinha um significado profundo. E tudo se revestia de um, de um brilho, de uma profundidade que antes. Até que foram passando os dias, as semanas, os meses, um dia ele já estava passando por aquele mesmo caminho e reclamando do trânsito. Tá? <laughs> ou tudo normal. é normal. Eu gostaria de não perder esse sentimento trágico que nos trazem esses momentos. O momento da dor, do, do luto, da perda ou do, do medo extremo, de enfrentar a morte. A gente acaba. Até porque esse negócio é muito bonito de dizer quero viver. Cada dia como se fosse o último, ninguém aguentaria viver o tempo todo nessa, nesse nível de intensidade. Mas também esquecer o milagre, esquecer o espanto, para falar do, do termo que Ferreira Gullar tanto usava, disfarçar o espanto. Você tem fé? Eu não acredito em porra nenhuma. Aí eu não posso dizer que eu tenho fé. E, e isso é mal de profissão, eu não, eu não conheço nenhum jornalista que acredite em alguma coisa, pelo menos nenhum bom jornalista e eu me considero um jornalista razoável. Então eu não, não, não posso te dizer que eu tenho fé em nada. Agora eu tenho muito muito claro um, um, um deslumbramento diante do, de tudo. Uma, eu não cesso de me espantar, de me assombrar, de acordar caramba, estou vivo. Olha a árvore, eu fico besta. Eu realmente eu sou besta diante do fato de estar vivo, de sentir dor, sentir prazer. E isso gera um, um sentimento de gratidão. E aí eu acho que é o mais próximo que eu posso te responder, que é o mais próximo de fé. Essa coisa de estar grato, porque se eu estou grato por estar, ao vi por estar vivo eu deveria estar grato a alguém ou a algo, né? E aí é isso que você pode chamar de Deus, mas que eu não chamo. O para sempre é composto de agora? Hum, não. O, o para sempre é projetado agora, é sonhado agora, é inventado agora. Não, portanto, é, pode ser composto de agora. Assim. Para você. Para mim? O agora. Você vive o agora, aqui, agora? Ou você está sempre tendendo a. É. Eu acho que isso também não é uma exclusividade minha. Eu acho que ninguém vive o aqui agora. Eu acho que só Alzheimer. Ou agora é o Alzheimer. Não. Eu não faço Scott. questão. É. Porque é a lá. gente nunca está onde a gente está. A gente está sempre com a cabeça em outro lugar. E também a gente nunca está no tempo em que a gente está. Ou a gente está lembrando de alguma coisa ou a gente está projetando alguma coisa para o futuro. coisa mais improvável, impossível e difícil é estar aqui agora. Só. A samambaia. A samambaia está sempre no aqui agora, o vegetal. Se você for absolutamente matemático e preciso com agora, já passou, não é mais agora. Onde estou, o que eu quero, no que no que fez isso já não é mais agora. Você já está estendendo seu pensamento para tempos adiante ou, ou além, ou que vieram antes. Nós estamos aqui, né? Isso. Isso. Eu olhando para você, é exatamente. É não deixar isso passar. Isso. Só que quantas lembranças e quantos anseios não, não, não me desperta o seu olhar, não me remete a lugares que não são esse e a ocasiões que não são essa. Puta filosofia que a gente está fazendo aqui. Hein? Quando gritas em teus sonhos, escuto tua voz no meio da praça, no meio da cabeça. Cada desejo teu em mim treme. Olhas o céu, vejo azul, pinto peixinhos na franja do teu banho. És a pastora, eu o rebanho. Toda essa lã é tua e nada de mal pode te acontecer. Dorme, sou colchão e travesseiro, sou o mundo inteiro e só tu existes além disso. A eternidade é o nosso compromisso. Minha filhota. Ana. É. Isso foi em 1987. Esse é um dos poucos poemas que eu sei de cor que eu, que eu escrevi. 1987. 87. É você... Fevereiro de 1987. Como é que você vê essa. toda essa passagem do tempo na sua vida? É, eu sempre fui muito ansioso, muito e isso está um pouquinho melhor, não está assim, está um pouquinho, tá um pouquinho mais calmo e acho que nesse sentido tá bom. Uh, acho, olho para trás, eu sou uma pessoa melhor do que quando eu era jovem, assim, acho que não tá ruim não, não está ruim não. Eu queria que demorasse bastante para passar. Não, porque a minha vida inteira eu fiquei, com, eu tive uma atitude diante das coisas, dos projetos, das coisas, eu, das coisas que eu sonhava. Não, tudo bem, se não for para agora, depois, mais tarde. Ah, o que são 10 anos? Dez anos não são nada. E realmente, dez anos podem não ser muita coisa, mas 20 já são alguma coisa. E, e quando se, aí eu estou começando a perceber que certas coisas é melhor não deixar esperar mais dez anos <laughs> não é, tomar providências logo agora é <laughs> você venceu <laughs> agora agora atitude é quer ler alguma coisa olha tá aqui do meu lado berrando para mim o cara que me deu a primeira entrevista o meu grande amigo de infância foi o precocemente falecido Cazuza, um grande poeta. A gente foi criado juntos, estudamos juntos dos quatro anos de idade até vinte e poucos. Aí na vida adulta eu fui mais para o lado mais careta de jornalismo, Cazuza foi fazer, mas a gente sempre se encontrava e era uma festa. E a gente estudava junto no Santo Inácio quando pediram para que se fizesse uma entrevista com alguém importante. Não se falava celebridade naquela época, Era alguém importante, ou coisa parecida. E o João Araújo, pai do Cazuza conseguiu que o Vinícius de Moraes nos recebesse. E fomos dois meninos, com 10, 11 anos, só que a Você gente... Você e Cazuza? Eu e Cazuza. E a gente era muito competitivo na coisa intelectual. Um lia um negócio, o outro lia igual, eu, um lia um livro mais difícil ainda e o outro livro mais difícil. <laughs> livro para gente grande, a gente... Então, com 11 anos, a gente conhecia Vinícius, conhecia versos de corda do Vinícius. Quando a gente chegou na casa do Vinícius, ele recebeu a gente dando a banheira, bebendo uísque, aquele Vinícius assim, arquetípico, né? E que ele viu que a gente conhecia as coisas dele, que a gente era. e um... que ele não tinha muito saco para criança, mas ele gostou da gente. A gente passou o dia com ele, de 10, 11 da manhã até de noite, e ele deu uísque pra gente. A gente. <laughs> A, a gente tomou um porre. Chegamos em casa, até, até morrer bem pouco tempo. O João Araújo encontrava comigo. Vocês voltaram de porre, aquele dia. Voltamos, João, voltamos. Mas uma iniciação no uísque maravilhosa, né? Vinícius do dando, maravilha. Dando o uísque para essas duas crianças. Eu e Cazuza. De repente, do riso fez-se o pranto. Silencioso e branco como a bruma. E das bocas unidas fez-se a espuma, e das mãos espalmadas fez-se o espanto. De repente, da calma fez-se o vento, que dos olhos desfez a última chama, e da paixão fez-se o pressentimento, e do momento imóvel fez-se o drama. De repente, não mais que de repente, fez-se de triste o que se fez amante, e de sozinho o que se fez contente. Fez-se do amigo próximo o distante fez da vida uma aventura errante de repente não mais que de repente O que o amor para você é o que cola os cacos da vida né é o que dá sentido empresta sentido ah, a, a existência é o que nos difere dos, dos vermes se bem que eu também não quero falar presumir que os vermes não se movam por amor né esse negócio de achar que esses sentimentos muito nobres como o amor o altruísmo são só exclusividade humana é um negócio meio desumano né porque o você sabe que os vermes, alguns vermes já foram estudados, quando falta, eles são absolutamente egoístas, vivem só cada um por si. Aí, quando falta energia, fonte de energia, falta alimento, aí eles se organizam de maneira altruística e cooperativa. E para na hora do vamos ver, eu adoraria que na hora do vamos ver, a gente tivesse essa capacidade que os vermes têm de amar de amar. O próximo ou não tão próximo, ou semelhante ou não tão semelhante, mas que a gente tivesse um projeto. Assim, porque é fácil eu te responder aqui sobre o amor, o amor que eu tenho pela Maria, pela minha mulher, o amor que eu tenho pelos meus filhos, mas isso é, além de um pouco íntimo, um pouco clichê também. Esse é o humor quase hollywoodiano o humor eu falei né o amor é o é. mas é o humor no sentido do líquido né assim, do fluido o amor quase clichê mas o amor que é revolucionário e que é e que nos desafia é uma atitude de pensar num projeto da espécie um projeto humano é por que, que a gente não consegue? E eu acho até que a gente está consegui tá conseguindo, acho que as coisas vêm melhorando. Mas é, esse amor por quem não faz parte da sua família, né? e que, se, que pode se traduzir. Tudo bem, filantropia é legal também, mas pensar num, num, num projeto assim egoisticamente. A mim me interessa, para minha felicidade, que exista o mínimo de infelicidade possível entre os outros. Para mim, interessa, em nome da minha riqueza, da minha prosperidade, que todo mundo tenha a chance de ser minimamente próspero. Senão, não, não fico à vontade. Senão, fica difícil, assim, você saber que Pô, vou ter uma tremenda ceia de Natal, mas tem um menininho que nasceu e que está numa manjedora e que não tem o que comer e tal. É... Não, mas acho isso. Acho que o amor é, é uma energia que deve ser canalizada para tornar as coisas melhores. Senhorita Júlia, peça que a gente vai ler. É uma obra-prima escrita pelo dramaturgo, grande dramaturgo sueco, August Strindberg, no fim do século XIX. É um drama narrado em estilo naturalista, aborda o conflito de classes, a tragédia do amor, através do envolvimento de Júlia. Jovem de uma família aristocrata, com Jean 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 Jean, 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 um ambicioso serviçal. Na cena a seguir, a Júlia e Jean conversam enquanto Cristina, esposa de Jean, dorme próximo a eles. Por que, que não se senta? Não posso tomar essa liberdade na sua presença. Ah, e se eu mandar? Aí eu obedecerei. Pois então sente-se não parei espere pode antes dar-me um qualquer coisa para beber não sei o que possa haver na geladeira acho que cerveja hum, bastante bom bom uhum. tem um gosto tão simples que eu prefiro ao vinho pronto está servida obrigada não quer beber também não sou muito amigo de cerveja, mas se a senhora mandar. <laughs> mandar. Eu acho que, como um cavalheiro educado, você deveria fazer a companhia à sua dama. A observação é muito justa. E agora beba. Beba a minha saúde. A sua saúde, minha soberana. Tímido? Tímido homem feito como você. Agora brinde. Ah? A sua saúde, minha soberana. Isso. Bravo. Agora vai beijar meu sapato. Estará tudo certo. Beijo. Hum. Notável. Você deveria se tornado. Você deveria ter se tornado ator. Isso não pode continuar, senhorita Júlia. Hum. Alguém poderia vir aqui nos ver? É? Que mal haveria? Não. Nada, mas criticariam se a senhora soubesse como as línguas estavam soltas lá em cima. Ainda há pouco. Ah, que diziam? Uhum. Conte a mim. Que diziam? Ah. Sente-se. Não desejo magoá-la, mas empregavam expressões que nos levantavam suspeitas de natureza. Enfim, a senhora Pode adivinhar, a senhorita Júlia não é mais criança e quando se vê uma mulher beber hum. sozinha hum. na companhia de um homem, hum. mesmo sendo ele um criado, hum. e à noite, aí... Hum. <laughs> e aí, e aí o quê? Hã? Além disso, não estamos sozinhos, não estamos a sós. Cristina está aqui também. Sim, dormindo. Pois então, acho que vou acordar, Cristina. Cristina? Você está dormindo, Cristina? Como dorme essa aí, não? Quer acordar ou não quer? Não se deve perturbar quem dorme. Como? Quem ficou o dia inteiro em pé, junto ao fogão, tem direito de estar cansado quando chega a noite hum. e deve se respeitar o seu sono. Hum. É um belo pensamento. Ele faz muita honra. Obrigada. Agora venha, venha. Vamos sair. Você vai colher um, alguns lilhazes para mim, junto com a senhora. Junto comigo. Não pode ser, absolutamente não fica. Pera, eu, eu não compreendo, eu não compreendo o que você está pensando. Será que você anda imaginando alguma coisa? Eu não, mas o pessoal sim. O quê? Que eu seja amontoado pelo criado? Não sou convencido, mas já se viram exemplos disso. E para o povinho não há nada sagrado. Você já se vê, é um aristocrata. Sou, sim. Vou descer das minhas alturas. Vou descer. Não desça, senhorita <laughs> Júlia. Ouça o meu conselho. Ninguém acreditaria que a senhora descesse voluntariamente. Sempre dirão que caiu. Eu formo dessa gente um conceito mais elevado do que o seu. Venha. Instrumentar. Venha. A senhora é muito estranha. Muito estranha, sabe, né? Hum. Talvez. Talvez você também é. Tudo é estranho. A vida, a humanidade. Tudo é um lodo carregado, arrastado pela água. Até ir pro fundo. Sabe que é um sonho que eu tenho? De vez em quando. E que me toma eu Sempre volta à mente. Esse momento é... Estou sentado no alto de uma colina sem ver nenhuma possibilidade de descer. E quando eu olho para baixo eu tenho vertigens e sinto a necessidade de sair de lá. Mas me falta a minha coragem para me atirar. Eu não posso me manter lá em cima, mas eu desejo cair. Mas eu não caio. Mesmo assim eu não. Eu não consigo encontrar repouso. Enquanto não tocar o chão. E se eu conseguisse atingi-lo, eu desejaria desaparecer debaixo, mas debaixo do solo. Bem debaixo. Você já experimentou qualquer coisa parecido com isso? Cara, é extraordinário, <laughs> meu amor. Não, é de, é, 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 você fala de poeta e de escritor e tudo, mas os dramaturgos... Nossa. Como é que o cara, só com diálogos, com falas entre duas uma pessoas. Cena a gente vê as pessoas, a gente entende o que está acontecendo, o contexto, como ela está vestida. Assim, é uma coisa. Você Sabe que a Fernanda Montenegro uma vez foi pro Drummond, falou com o Carlos Drummond de Andrade, por que você não escreve teatro? Isso é muito difícil. <laughs> meu amor. Adorei, meu amor. Poxa. Obrigada. Eu que agradeço. Foi lindo, lindo. Obrigada. Eu que agradeço. Obrigado. Bota para quebrar. Saúde, com o resto bem. Pra nós. Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok. Um pássaro. Meu pai. Um país. Brasil. Um canal. Esse. Um botão. Inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa e para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica, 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 clica.